Viu? Infelizmente eu tive que efetuar alguns disparos em legítima defesa, tá? Em legítima defesa, veio pra cima de mim, não teve o que fazer, não sei o que vai acontecer, não sei se eu vou ser preso, não sei se eu vou ser preso, não sei o que vai acontecer daqui pra frente, tá? Tentou vir aqui me matar aqui, tá? Efetuei os disparos, não sei se ele tá ferido, não tá, eu sei que ele montou no carro e foi embora. Tá bom, pessoal? Tô esperando a polícia chegar aqui pra ver o que vai acontecer. Tá bom? Acabei de chamar a polícia aqui, vamos ver o que vai acontecer aqui. Tá bom, pessoal? Obrigado aí, pessoal, pelo apoio. Aí, pra você que tá acontecendo, ó. Me esfaqueou aqui no braço. Esfaqueou aqui no meu braço, que eu tentei segurar a faca. Tá? Tentei segurar a faca pra evitar o maior. Só que eu vi que ele tava com muita fúria, né? Ele tava com muita fúria, veio pra cima de mim. Entendeu? Tentou me matar dentro da garagem. Tô esperando a polícia chegar aqui. Vai compartilhando aí, pessoal.